A comissão tem como presidente o vereador Paulo Búfalo e como membros Cecílio Santos e Arnaldo Salvetti. E foi justamente o presidente que fez um balanço da Comissão Especial de Estudos para analisar e propor intervenções, projetos, obras e políticas públicas para o combate de alagamentos, enchentes e inundações em pontos críticos de Campinas, em especial nas avenidas Princesa do Oeste e Orozimbo Maia. E não são apenas nessas avenidas, não. Como aqui na Princesa do Oeste, por exemplo, o vereador Paulo Búfalo, presidente da comissão, lembra que foram realizadas escutas locais e audiências em comunidades de outras regiões que também passam por este tipo de problema. Nós fizemos uma escuta, né? Porque geralmente, quando nós falamos sobre esse tema, acaba ficando muito focado nas vias públicas do centro que sofrem alagamento. Sobretudo, né, aquela morte lamentável, né, de uma pessoa na Avenida Princesa do Oeste, que é um local frequente de alagamentos. Então, mesmo quando a comissão iniciou, nós citamos essas duas avenidas, a Princesa do Oeste, complementando com a Norte-Sul, né, e a Orozimbo Maia, como os dois focos. Mas é evidente que outros bairros também sofrem com esse tipo de situação. Então nós ouvimos, fizemos uma escuta de alguns bairros que enfrentam problema de alagamentos, problemas com as chuvas fortes. Ouvimos também professores, pesquisadores da área que reafirmaram, né, o fato de nós termos chuvas cada vez mais intensas e cada vez mais frequentes devido aos desequilíbrios aí ambientais, climáticos que nós estamos vivendo, e chamando atenção para que os municípios, né, os governos, pensem em políticas públicas para enfrentamento dessa situação, projetando para o futuro. Também foram feitas audiências com especialistas de universidades e institutos de pesquisa em drenagem urbana e políticas públicas para cidades sobre experiências nacionais e internacionais de combate a estes eventos. Então, investimentos em tecnologias de detecção, um planejamento orçamentário, inclusive para a defesa civil, para que ela cumpra um papel preventivo e também de acolhimento, de salvamento das pessoas, de mudanças em obras realizadas, mesmo nas vias públicas, por exemplo, aumentando os reservatórios das bocas de lobo, né, dos bueiros, para que eles possam reter uma parcela da água antes de escoarem rapidamente, do estímulo, né, que as pessoas preservem jardins em suas casas, para que possam também ter uma condição de permeabilidade da água e também ajude nessa situação. Enfim, foram várias políticas citadas, projetos citados, e que nós estamos colocando no nosso relatório.